Uma das patrocinadoras aqui do desfile da Maria Bonita Boutique foi a Valéria Ferrari, da Valéria Ferrari Beauty Spa. Valéria, boa noite, tudo bem? Tudo bem, boa noite. Como que foi para você fazer parte, inclusive, do desfile? Você estava lá na passarela, toda linda e majestosa, desfilando para todo mundo ver. Foi uma experiência incrível, maravilhoso. Para mim foi tudo de bom estar podendo desfilar os modelitos da Maria Bonita e também representar nossa comunidade, né, das mulheres mais maduras. Valéria, fala um pouquinho pra gente do seu spa, o que, que a gente encontra lá? Bem, lá eu tenho todos os tratamentos de pele facial, peeling, lift, limpeza de pele, microdermabrasão, peeling de cristal, também tratamentos para celulite, que é gordura localizada. Eu tenho os equipamentos bem avançados, né? Tentei colocar o melhor da tecnologia atual para atender nossas amigas. Então, a mulher que está estressada, cansada, é só ir lá te procurar que você vai achar uma forma de dar uma relaxada nela. E é só para mulher? O homem também frequenta o spa? Também para os homens, né? Para o estresse do dia a dia, os homens também precisam. E até para se manterem mais belos, né? É isso aí, o recado dado aqui da Valéria. Parabéns pela iniciativa e pela participação aqui no desfile. Muito obrigada. Obrigada a todos. Boa noite.